Os pássaros utilizam uma combinação sofisticada de sinais ambientais e internos para determinar a rota migratória. A posição do Sol e das estrelas fornece orientação geográfica, enquanto o campo magnético terrestre é percebido por receptores sensoriais localizados nas retinas e no cérebro, permitindo a navegação mesmo em noites nubladas. Mudanças na pressão barométrica, temperatura e disponibilidade de alimentos sinalizam a época ideal para partir, e a memória de rotas anteriores, transmitida geneticamente ou aprendida de líderes experientes, garante que cada geração saiba exatamente para onde voar, percorrendo milhares de quilômetros com precisão impressionante.